curupira. Galera, começando aqui mais uma vez com a Ars, e olha só, pessoal com jaleco aqui do tomate e outro já com teia de tomate também, Mike. Isso quer dizer o quê? Sim, um do tomate e um de maçã. Vai ter que defender e honrar nossos conterrâneos, hein? Sim, e galera, como que vai ser Skywars? Eu sei que muita gente já tá enjoado de Skywars e tudo mais, mas antes, para esse vídeo, é bem legal, a gente teve uma ideia bem interessante. Esse vídeo, Mike, vai ser o vídeo do desafio dos segredos, ok? Como vai funcionar? A gente tem três rodadas aí pra jogar Skywars. A primeira pessoa que morrer perde, e a que mais ficar vivo mais tempo em relação a eu e você, ganha. Mas aí o que acontece? Que a pessoa perde, perde, que a pessoa ganha, ganha. Seguinte, quem perder vai ter que revelar um segredo, galera. Mas eu não quero dizer um segredo comum, tipo, ah, uma vez eu peguei escondi o sapato da minha mãe. Não sei, tipo, é um segredo realmente segredo, entendeu? Segredo mesmo. E vamos ver então, Mike. Quem já vai ter apertou então, hein? É, uma coisa, tipo, que eu não sei de você e que você não sabe de mim, sabe? Aquela coisa que ninguém sabe mesmo. A gente vai ter que revelar um segredo, galera. Isso tudo aqui tá na mão do Skywars. Então vamos jogar bem, hein? Eu vou jogar com sabedoria. Tá tendo um embate aqui entre o time da maçã e tomate, hein? Não sei se você percebeu. Ih, verdade, tá tendo embate mesmo, hein? Mas se embate, obviamente, maçã ganha. Não, tomate tá ganhando. Então o mexicano aqui, que é o cara que tá com o seu jaleco, eu vou matar ele tipo como primeiro. Bom, mas lembrando então, galera, hein? Quem morrer primeiro nessa rodada, nessa partida aqui, são três rodadas, melhor de três, talvez tenha que revelar já, chega mais próximo aí de revelar um segredo, hein? Vamos ver que segredo que é, fique até o final do vídeo pra você saber qual é o segredo, talvez seja um segredo, na verdade provavelmente vai ser um segredo bom, que eu falei pro Mike antes de começar a gravar o vídeo, que tem que ser um segredaço. A gente ficou até pensando aqui em qual segredo poderia revelar. O cara aqui, vou morrer, hein? Acho que o segredo vai ser revelado agora, hein? Vai não, sou bom! Revela eu! Revela eu! Revela eu! Revela eu! Come aí, come aí, come aí, come aí. Come aí, come aí, come aí. Matei um cara, matei um cara. Ia, meu Deus. Caraca, que cara, eu morri agora, hein? Nossa, Mike, matei um homem, matei um homem. Eu matei dois homens, já matei dois homens. O segredo seu vai ser revelado, hein? Eu acho que alguém vai ter que revelar o segredo. Eu não acredito que eu morri, meu Deus! Tem quantos vivos ainda? Só pra acabar com esse homem. Nossa, mas tem uns 4, 3 caras vivos, que raiva! Anem, Pex, o segredo, como é que você vai usar seu segredo? Anem, fiquei meio triste. Vai, Mike, vai, mata o povo, peita o povo. Ele teve 4 segundos pra enderpeel, vou matar aquele homem ali agora, ó. Peraí, mas antes foi isso aqui, ó. Olha, que mira. Nossa, que cagada. Curupira. Você viu, hein? Eu tô achando. Que foi isso? Que foi isso, moço? Que foi isso? Curupira. É que eu fiz barulho. Eu me lembrei do que Castelo Rá-Tim-Bum, sabe? Pensei em Curupira. É Curupira não, é Caipora, sei lá o nome que tem. Mas vamos pra próxima. Eu tô chorando, vamos pra próxima então. Galera, então começando aqui a segunda rodada. Lembrando que a primeira eu perdi, ok? Se eu perder mais essa rodada, eu vou estar fora e vou ter que revelar um segredo aí. Então eu tenho que deixar o Mike perder primeiro pra eu poder continuar no jogo. Então é isso que vai deixar acontecer. Deixar eu perder? Você não ia matar, então? Olha, Mike, você acha que o Cristóvão Colombo matou os imigrantes? Matou. Não. Os índios? Os apates? Matou, sim. Mas não matou. Fechar pra ele. Ah, nossa, deu um bug no chunk. Meu senhor, maralha. Olha lá, galera, o que as pessoas fazem? Então, falam de bugs. Inventam coisas, né? E um cara caiu aqui do lado, eita. O povo tá falando no chat, Mike. O povo não sabe dessa. Ah, esse fire chat, meu Deus. Dessa guerra. Nossa, galera, o povo tá falando mesmo, hein? Tá todo mundo. Eu queria responder isso aqui. Ai, ai, calma. Pronto. Eu morri? Eu não sei se eu morri. Não sei. Eu acho que não. Eu acho que eu sei onde você tá, não. Não é você ali, não. Não sei onde você tá, não, Mike. Pelo jeito, eu tô percebendo, acho que eu vou morrer, então caindo degradamente. Pronto. Um cara caiu aqui já e morreu. Não, ele não morreu, tô cansado. Tá caindo por na minha ilha. Não, você não vai vir aqui não, você não. Tô com bootchunk até agora, Peck. Sai daí, Jamara. Pronto, tirei a água desse cara, tirei a água desse humano.
Vai, não vai conseguir chegar não, não vai conseguir chegar não. Meu Deus, eu sou com o Bookchunk até agora. Caraças. Vai conseguir chegar não! Nossa. Matei um cara, meio coração. Santa Sandandra! Não, eu caí no bug de chunk, eu fiquei com dois corações. Nem Meu acreditei que Deus, aconteceu. Mike, eu não sei como que eu tô vivo. Galera, isso foi épico. Será Não que sei vai como que ser isso épico agora? aconteceu. Nem sei como que eu tô vivo até agora. Você vai ver o que é épico agora. Não sei o que é épico. Onde você tá? Não sei. Tem um caramelo, tem um caramelo. Pula na água, já era, meu amigo. Já era, rapaz. Cadê o cara? Cadê o cara? Tava aqui. Meu Deus, Peck, agora chambrou. Ah não, o cara tirou a armadura. Meu Deus, o que aconteceu? O que aconteceu? Meu corpo! Meu corpo! Meu Ai. corpo! Nossa, o homem tirou a roupa, moço. O cara tirou a roupa. Pode tirar a roupa, não. Tá vivo, moço? Nossa, acertei o cara. Peck. Deu som de vida? Meu Deus, eu tava muito tenso! Que esse homem é louco! O O que Demon aconteceu? Master! Meu Deus, Mike, matei duas pessoas, tô vivo ainda, sem cantar. Você acha que eu morri por um mero? Cara, que virou aspirador de pó. Então, tamanha atenção. Vou matar todo mundo agora. Vou matar todo mundo agora. Matei um livro, matei dois, matei três agora. Nossa, Mike, eu explodi a água na minha ilha, hein? Nossa, Explodi. eu não sei como eu tô vivo. Deu bug chunk pra mim de novo. Ai, Shanka. Ai, Shank. Sabe o Chuck do filme? Então, usando esse bug dele. Meu Deus, o Pronto. cara vai. Nossa, eu vou morrer. Aqui, eu não sei onde está o inimigo. Nossa, drone respondendo. Rapaz, onde está? Tem um cara ali, ok? Droga, pude tacar a bolinha de neve. Droga, ele já fez a ponte. Não tem como. Vou morrer, eu acho. Não vai morrer nada. Aí, o bug do Shank tá saindo de novo. Saiu, finalmente. Mil sambamba, hein? Fazer a mesma estratégia que eu vi na outra ilha. Ok. Tem um cara ali, ok. Eu tenho armadura boa? Não, já tô com as melhores que eu tenho. Ok, espada de diamante já tô. Ok. Vamos partir lá pra festa. A festa, o cara pensa que tá na balada, galera. Galera, é necessário sempre pensar positivo. Querendo que o cara venha aqui. Tô querendo. Ih, moço, tem um homem na festa, hein? Aí, ó, falei, ó. Já tem um cara na festa já. Ai, meu Deus do céu. Quando taca a flecha, meu jogo trava. Meu Deus, tem um cara tirando flash pra cima Meu de mim. Deus, o servidor ganhou dinheiro. Meu Deus, ganhou mesmo, Bedrock. Nossa, Meu sentindo a Deus do céu, memória, hein, você galera. viu, Tô hein? falando que nem japonês porque é necessário. Então, cara, Meu vem jogo aqui, tem um travou, meu cara. jogo travou. Meu Tem um jogo cara travou! mijando. Tô vivo! Tem um cara E mijando, meu mano. Tem jogo um cara. travou! Meu Deus, galera, vocês viram que meu jogo deu uma travada. Eu sei que a travada foi brusca. Xiii, não sabe que eu tô aqui, não. Peraí, eu matei o cara! Eu matei Game Master! Eu matei ele, galera! Eu derrubei ele mesmo assim, eu fiquei vivo! Meu Deus, mas que eu mereço muito ganhar essa rodada! Nossa, moço! Momento, Peck, vou ensinar você o Meu momento loucão. Deus do céu! Matei. Caraca, galera! Nossa! Tá complicada a situação, sinceramente. Isso também tá complicado, hein? Vai ter que. Será que vai participar do embate final? Nossa, galera, ó, essa aqui, sinceramente, tá sendo a partida mais tensa, hein? Meu pai. Você tá nervoso até agora? Nossa, mas não tem noção. Nervosão. Isso que eu tô sem comida, hein? Se eu morrer de fome nesse carro, será uma vergonha na minha vida. Eita, também, cara, o Fish lá, vamos pegar ele. Flecha. Nossa. Oi, bom dia, Mike. Bom dia, por que você não vem cá me matar? Olha, Mike, por que eu não venho? Porque eu não quero! Droga. Vem cá matar Eu eu. fui tacar uma enderpearl pra ir aí, alguma pessoa devia estar na minha frente, porque não deu certo. Tá, vou jogar NP, eu não sei então. Já que eu não tenho medo. Te arrebentar, Peck. Tô com fome, meu Deus, tô com fome. Por Deixa eu ir favor, aí, Deus, me dê um baú. Mike. Deixa eu chegar aí pra samprar, não sei, eu quero ver se é samprar. São Paulo?
Então sopra essa então. Sampra, Miguel. Do meio jogando Flashman, não é válido não. Ele Ué, aqui do meio. ele escolheu aqui tacar flash. Não soma aqui então. Ele... É impossível você tampar a fonte dessa água. É possível? É impossível. Você é maluco? A batalha final, galera. Ai, Jababa, tô caindo, moço. Cair, pode cair, pode cair, pode cair. É melhor se coçando. Pera, que você tá fazendo? Nada. O cara perguntou como faz flash explosivo, é um inglês. Peck, não, Peck, por favor, me dê mais uma chance. Por favor, Peck. Me dê uma chance, Peck. Pense bem. Peraí, essa água não tá acabando, não? Filha da mãe, filha da mãe, filha da mãe, filha da mãe, filha da mãe. Sorte. Deixa que eu não sabia esse skill, não. Até matar esse homem, começar a fazer flash explosivo agora. Buf! Vem! Vem! Cagada. Ganhei! Que É a cagada, mas segunda que rodada. Nossa, cagada. foi cagada mesmo, foi cagada mesmo. Não tem como negar, não. Cara, quase morreu nisso. Morreu 3 vezes já. Travou o chão que ganhou de mim. É o rei da cagada. Ganhou, hein? Vamos pra próxima. Bora. Última rodada, galera. Quem morrer primeiro perde. Tá empatado. Um pra mim, um pro Mike. Então, Mike, enfim. Se você morrer primeiro, você revela o segredo. Se eu morrer primeiro, eu revelo o segredo. Se eu matar todo mundo primeiro? Daí você não revela o segredo, porque você me matou, né? Já produzi. Pode o quê? É, Pega mas você falando sabe sua que o estratégia. imposto é só questão de opinião, né? Eita, né? Você vai ver que eu vou produzir agora. Ih, tem um cara com a mano aí. Vou ter que explodir o cara mano dele. Quer ser um realizando com a mano, não. Cansei o homem, cansei o homem. Esse é Ai, meu o. choque tá. Ai, minha O roupô. cara fez o cara mano. O Ai, cara meu fez o cara mano. roupô. Nossa. Ai, meu roupô. Ai, meu roupô. Ai, meu roupô. Meu jogo travou. Voltou, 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 Vou na voltou. festa, vou na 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 festa, vou na. Meu Deus. Vou morrer back. Festa. Uma flecha voou em mim, hein? Uma flecha, uma flecha, uma flecha. Quase, hein? Esquivei, Esquiva disso aqui, ó. hein? Tirar isso aqui, então tá. Meu Deus, o Nerpil foi lá embaixo. Não se pergunta com certeza. Meu Deus, aí tem Hooper aqui embaixo. Opa, tacaram uma flecha em mim. Poderosa essa flecha, poderosa. Poderosa, olhar de Bota a farofa, bota a farofa. os caras brigando, meio. Farofa. É agora, farofa, é agora. Olha, rapaz do Farofa. céu! Não, não! Escolhe como é que o armador de pedra matou. Nossa, morri. Ai, cababa, ai, cababa, ai, cababa, ai, cababa, ai, cababa. Nossa, morri. Acababa, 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 acababa. Vai, Mike, termina, olha atrás de você. Termina o que você começou, vai. Termina com cababala também, se não tem mais cababala pra fazer, não, Mike, então tra cá atrás de você. Acababa, então. Ih, rapaz. Acababa. Minutos de O cara cababa, voou vocês. dos céus. Vou trair o Kababa. Aciona, Mike! Sou bom. Só tem um cara em cima de você, Mike. Tem um cara em cima de você.
Até parece que você não consegue matar ele de cima. Aqui em cima? Adeus, meu queridinho. Ele não. Ih! Ih, não acertou! Mas galera, eu perdi. Vou ter que revelar o segredo. Não sei se o Mike vai revelar o segredo dele, até apesar que eu tô Eu curioso. acho que eu vou revelar, acho que eu vou revelar. É um Revela segredo então. bem leve mesmo, sabe? Vou comer, vou revelar um segredo, galera. Não tem vergonha de falar isso. Galera, quando eu gravo um vídeo diferente do canal que sai normalmente às 6 da tarde, Vou fiscar. com facecam, eu tô de cueca. Nossa, olha que segredo ruim. Nem eu sabia desse trem, pelo amor de Deus, você me contou um trem desse. Você não mexeu uma calça? Oi? Você não mexeu uma calça? Não, tem episódio que eu visto calça e tal, mas tem Você tá com episódio que eu tô de preguiça? cueca. Tô tipo William Bonner, sabe? Ah, sei. Só com um blazer por cima, terno e gravata e no resto eu tô. O povo deu aí pro povo, deu um monte de gente, mas Foi um geralmente eu segredo, fico então. de cueca. Mas vai. O segredo é mais leve que esse de cueca. Quando eu era mais novo, eu pedia dinheiro pros meus pais pra comprar sorvete e picolé pros meus cachorros. Isso não é um Que eles segredo. gostavam. Isso não é um segredo. É, porque ninguém sabia, mas só eu. Não, não é um segredo. Você comprava o colé pro seu cachorro? Ele gostava. Você tá de brincadeira, né? O quê? Você Por comprou pra quê? você? Não, não gosto muito. O Ainda bem quê? que seu cachorro come prava. Mas espera aí, seu pai vê seus vídeos, pô? Nossos vídeos? Ih, rapaz. Então, é isso mesmo. Acabou o vídeo por aqui. Tô zoando. Ai, galera, tô já ficando por aqui. Espero ter gostado. Lembrando que às 3 da tarde tem um vídeo novo e às 6 também, né, moço? Vídeo É bom, isso aí, vídeo bom. galera. Então, vídeo novo. Até mais. Até mais, galera. Tchau. Ihuuu!